tentaram empurrar, mas tá com freio de mão. Ele vai tentar pegar por baixo agora. Vamos ver. Já pega o modelo da empilhadeira aí, ó. Se der certo. Hyundai 160D9. Vamos ver, se levantar um tanque é boa. Oh, aí sim. Com duas empilhadeiras, uma na frente e uma atrás. Junto, ó, certinho, senão. Tá entregue. Partiu casa agora, 3 semanas já na sala, tá bom, né? Valeu, pessoal, até o próximo. A história pra vocês. O cara chegou aqui, o dono, e ele tá tirando os bucket. Ele vai tirar porque não tem como conseguir permit, por causa do, até tem o permit do overweight, né? Só que você não pode pegar um permit quando é várias coisas no caminhão, que daí, pra que pegar permit se você pode tirar um objeto? Então, o que não fazer? Vai tirar os 4 bucket, né? Que daí ele falou, ó, vou te pagar tanto, X. Mais ou menos $1,000 menos. Aí, ele veio com outra proposta. Eu coloco mais um bucket, tiro os 4 e coloco um. Um maior. E daí você deixa Indiana e eu te pago a mesma coisa que ia pagar pro Colorado. Aí fechou. Pra mim foi melhor ainda. Só que agora tem que tirar as correntes, botar correndo de novo. Ai, tô cansado. Mas resolveu. Aí vai pagar a mesma coisa e eu vou levar um bucket pra Indiana, que é pertinho. Que dá uns 500 milhas. Aí fechou. Aí tamo aqui de novo. Aí, ó, tão tirando. Rapaziada, deu um trabalho pra colocar essas correntes ontem. Eu suei. As costas doeu, que já não tô muito boa das costas ainda, né? Aí coloca a corrente, é pesada as correntes pra botar ali. Porque é muito, né? 12 correntes. Foi 12 correntes. Aí agora eles vão tirar aquele ali. Vão colocar um. Aí pra não mover o trator, eles vão colocar em cima do garfo do trator. Ele falou que não tem problema colocar em cima do garfo. Então vai ser. Vai ser chique. Vamos ver, depois eu mostro pra vocês aí. O outro que vai colocar. Ele pesa 9 mil libras. Rapaziada, olha o tamanho da concha.
Isso é uma concha boa, hein? Concha boa de tamanho. Olha o tamanho. É gigante. 9.000 libras. Ó. Que perigo. Ele vai colocar em cima do garfo da forklift, do telehandler. Eu acho que chama, não sei como é que chama aí no Brasil isso aí, forklift. Não, não é forklift não, forklift é aqui também, né? Forklift é a outra, aquela que eu tenho lá no meu parque. Esse aí eu não sei como é que chama aí no Brasil. Aqui chama telehandler. Tem vários, aqueles que tem uma cestinha também é telehandler também. Tem vários. E esse aí chama bucket. Eu acho que no Brasil chama concha, né? Concha, eu não sei o nome certo mesmo. Assim. A gente fala concha, né? Concha da máquina, mas não sei se é isso mesmo. Ó, tá. 9 mil libras não é tão leve não, né? Uma conchinha dessa aí. Imagina a máquina que vai carregar isso aí na mancha de terra. É, o negócio é bruto mesmo. O cara me ajudou a tirar as correntes, vai me ajudar a colocar. Ele falou, não, eu vou ajudar você a colocar as correntes, porque você sofreu outro pra colocar todas as correntes, agora tirar de novo. Aí, beleza, e foi. Não sei se eu falei pra vocês aí, mas chegaram no preço normal de novo, o mesmo preço que era. Eu acho que falei pra vocês aí. E vambora, senão eu ia ter que voltar lá em Mérola, pra perto de casa, pra pegar uma outra carga, um parcial, né, pra colocar ali. Mas deu boa que... Chegou o dono, aquele cara, o cara que veio conversar comigo era o dono. Então o dono resolveu e... Porque a moça que tava ali não tinha resolvido, ela não tem o poder, né? Aí o dono chegou e falou, não, vou fazer uma proposta pra você. Você leva um, deixa Indiana e... Eita, aí sim, né? Mais perto e mesmo preço, tá bom demais. E depois de Indiana deve até pegar mais alguma coisinha. Thank you.
molhado, banho tomado, agora é 6 horas, mas vou andar mais um pouco. Vou andar mais um pouco, parei aqui no parque tomar um banho. Toliro, Ohio. Aí vou andar mais um pouco, peguei um cafezinho. E vamos que vamos, né? Adiantar um pouquinho a viagem, dormir lá perto, mais rápido. Olha aí, que coisa mais linda. Ah, tá pra vender esse carro. Tá pra vender. Aí não tem preço, não tem um ano também. É, mas tá bonitinha. Tá chique demais esse carrinho. É, não tenho placa de Ohio, o nome do cara é Lucas. É, não tenho. Não tem preço. Nem um ano nada. Esse carro aqui é um. Tá chique. Verde por dentro, igual aqui em cima, parece couro de jacaré. É um Caprice. Caprice é Chevrolet, né? 400. Caprice Cadillac, não. É um Chrysler Caprice. Caprice. Ah, mas tá bonito, pensa. Chique, né? Chique no último. Ó, o Freight. Freight Line. Eu deixei o caminhão lá, ó, lá longe, porque eu parei lá, que aqui tá muito muvuca. Ah, tá cheio de caminhãozada, eu parei lá e vim tomar banho aqui. E de boa, e aqui nós já vamos. Partiu pra mais um pouco, né? Ia abastecer aqui, mas como tá muito cheio, vou deixar abastecer lá na frente. Cheio. Aí partiu pra... Acho que eu tô 150 milhas, eu quero ficar pertinho, ou 20 milhas, ou de repente o cara falou que dá até pra dormir lá no que? Não tem empresa. Mas eu não sei como é que é lá, eu vou dar uma olhada aqui no Google pra ver. Senão eu paro numa rest area aí mais perto. Aí amanhã é 7 horas, abre 7 horas, já dependendo do meu logbook, a hora que abrir. Se eu dormir lá, é bom que dentro do cinema. Ainda vai levantar tão cedo, né? Aí a hora que eu abrir o logbook, eu. Vou embora. Um azulão claro ali e um azulão escuro. Ah, mexe com nós. Não vai dar pra mim ver ali que eu vou pegar aqui as chaves. Bom dia. Agora é 8 horas da manhã aqui. E nós vamos sair na guarda aqui porque abriu meu logbook. Eu vou, vamos pro sentido Denver. Não vai dar tempo de eu descarregar hoje, porque atrasou lá, né, na hora de carregar. Então perdimos aquela tarde lá, a gente perdeu 2 dias, porque eu ia descarregar hoje e tentar carregar hoje. Mas nós vamos carregar só segunda-feira. Aí eu vou mandar um abraço pro povo aí. Um abraço aí pro Rosnei Carlos. Eu acho que é de Santa Catarina, não tenho certeza. Ele, qualquer coisa ele deixa lá nos comentários lá. José Carlos, Rio de Janeiro. Rio das Ostras, ele mora ali no Rio das Ostras, perto do Cabo Frio. Quero conhecer o Rio de Janeiro, hein? Carlos Viana, Carlão, o Antônio Fernandes, do Ceará, Anselmo Duarte Nunes, Porto Alegre, perto de casa lá. Clésio Moro, Rubens Costa, Ana Cecília, filha do Marcelo de Santa Catarina, o Jânio Soares de Andrade, Natal, Rio Grande do Norte. O pessoal tem de tudo um pedacinho, né? Tudo um pouquinho lá do Brasil, né? Do Brasil e do mundo, né? Sempre tem um pessoal lá de fora aí, né? Rio Grande do Norte. Eu queria conhecer o Rio Grande do Norte também. Lá tem umas praias bonitas, né? Umas areias bonitas lá, né? O Alex, o Gilson Oliveira, Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. O Marcos Rossi, São Paulo, capital. O Rômulo Alberto Camargo, de Ponta Grossa, Paraná. Ah, esse aí é pertinho de casa. O Luiz Nabuco, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Josué Salvador, Bahia. Bruno César Augusto. O Kurt Newman, não sei de onde que ele é, ele não deixou ali. O Marcos Rocha. Maurício Silva, ele te leva pro Borba, rapaziada. Só que ele mora aqui em Dallas, ele mora há muito tempo aqui também. Ele mora em Dallas, no Texas. Trabalha também com flatbed. Também um abraço pro Antônio Duke, pai do Thiago, lá de Ponta Grossa. E aí sim, rapaziada. O pessoal aí tá vendo os videozão aí. E aquela coisa. Outra coisa que eu queria pedir pra vocês.
Vocês podem assinar o sininho aí do YouTube, porque o YouTube não tá mandando, tem vídeo que não tá mandando para as pessoas, sabe? Não sei por que que tem vídeo que não vai para todo mundo. Aí se tiver o sininho acionado, ele vai daí, né? E se vocês pudessem escrever e comentar e dar o like lá e compartilhar com os amigos, porque nós estamos chegando a 5 mil. Falta pouquinho para nós chegar a 5 mil. Depois de 5 mil, nós deslancha, né? Esperamos, né, que isso, né? Aí, valeu! Aí, rapaziada, ó, geladeirinha. Ela é igual essa aqui, ó, no caminhão já. E ela é do Cascadia mesmo, tá vendo?